Olá pessoal, hoje vamos falar aqui de novo sobre bruxismo. O bruxismo é uma patologia que está acontecendo cada vez mais. Então, nesse momento que a gente está de pandemia do Covid-19, eu como cirurgiã dentista estou vendo muitos casos de bruxismo e tenho lido algumas notícias que realmente têm aumentado muito nos consultórios de outros dentistas. Então, assim, eu tenho visto muito fratura radicular, né? Fratura da raiz do dente. Que às vezes as pessoas acham que não tem explicação. Por que está fraturando a raiz do meu dente? E aí, com certeza, com toda certeza, o bruxismo tem influência. Claro que às vezes alguns hábitos de comer comidas assim um pouco como castanhas muito duras, amendoins muito duros, tem pessoas que têm hábitos corriqueiros de fazer o uso desses alimentos, isso também piora. O bruxismo, a gente pode fazer ele de dia como pode fazer de noite. Então são hábitos inconscientes. Então, assim, de dia, o que acontece? Você pode começar a se conscientizar daquilo, né? Prestar atenção em você e ver se você está apertando os dentes e parar de apertar os dentes. E isso é um exercício diário, né? Então, você tem que desencostar os dentes. A gente tem que aprender a não ficar apertando os dentes durante o dia. Nossos dentes foram feitos para mastigar, para falar, né? Então, não é para apertar o dente o tempo todo. Então, essa é uma grande dica que eu dou. Durante o dia, tá percebendo que tá apertando os dentes, bota a língua atrás dos incisivos superiores ou no céu da boca, que isso já vai trazer um relaxamento. Só que isso é um exercício constante até o seu inconsciente fazer isso naturalmente, tá? Então, assim, só que à noite é quando o bruxismo ainda é maior, porque a musculatura que a gente tem aqui no rosto, que é o masseter, se ele estiver bem tensionado, ele vai fazer uma força tão grande que você vai apertar muito os dentes. Então, algumas pessoas fazem apertamento, outras rangem, outras ficam batendo os dentes. Então, tem pessoas que faz tudo. Ranja, aperta, é terrível. Então, isso está realmente causando muita fratura dentária, tá? Por conta do excesso de mordida. Então, é importante procurar o dentista para você saber qual é o melhor tratamento no seu caso, porque o bruxismo está associado ao estresse, né? A parte emocional, a ansiedade. Então, quando a gente fala que na pandemia do Covid-19 isso está aumentando, é por causa dessa questão mesmo que as pessoas estão muito tensas, às vezes parentes doentes, problemas financeiros. Isso tudo vai acarretando um problema muito sério, principalmente durante o sono. Então, na hora do sono é aquele momento que a gente tem que relaxar, né? As pessoas não conseguem entrar num relaxamento e acaba realmente descarregando todo o seu sistema nervoso nos dentes, tá? Então, o que é preciso? A gente hoje em dia tem vários tratamentos. Pode ser feita a terapia neural, né? Para poder fazer esse tratamento de relaxamento das faces, relaxamento da musculatura, relaxamento até do próprio corpo, né? Do seu sistema nervoso autonômico. Então, assim, vai regular o seu sistema nervoso, fazendo com que você diminua o bruxismo. Temos as placas protetoras, né? As placas de bruxismo, que também são importantes, porque não tem como dizer que na hora de dormir você não sabe o quanto
você está apertando os dentes. Então, a gente tem que avaliar a gravidade da situação. Ou você pode usar durante um período, depois não usar mais. A toxina botulínica também pode ser utilizado para casos bem intensos de bruxismo. Então, é aplicada a toxina botulínica nessa região da musculatura, tá? Do masseter, dos dois lados. E pode ser também nesse músculo temporal. Isso vai fazer com que haja um relaxamento dessas musculaturas. E aí a pessoa diminui a força da musculatura, no caso, né? Então vai diminuir o atrito dos dentes. Então, assim, procure realmente fazer o tratamento ideal, porque as fraturas, às vezes as pessoas não entendem, acham que é exagero, mas quando dependendo da fratura, vai perder o dente, né? Então, a pessoa pode sentir dores fortes. Tem muitas fraturas que não tem tratamento, é extração dentária. Então, é muito importante a prevenção e vocês terem conhecimento disso, tá bom? Então, assistam nossos vídeos, deixem seus comentários, curtam aqui a nossa página, tá bom? E até o próximo vídeo. Tchau!